Hoje eu tô aqui no Minecraft, porém tudo que eu desenhar, o Luffy vai me dar. Se liga na Gomu Gomu no Mi, velho. E aí, Luffy, você vai me dar a Gomu Gomu? Quem é a Gomu Gomu? Bom, é isso, galera. Vamos fazer os melhores desenhos aqui no Minecraft. E aí, Puk, de boa? E aí, mano, de boa, e você? Como você tá, mano? Bom, eu tô bem, mano. Mano, eu tô bem também, só que eu tô perdido, eu não sei onde eu tô É, aqui então. nesse mundo. Eita! Olha ali atrás! Oxi, é um Luffy voador? Oxi, Oxi. mano! Ai, eu caí aqui na água. Eita. O Luffy Ah, o Luffy voa não pode cair agora, é? na água, né? E aí, Luffy, o que você quer aqui com a gente, mano? Ah, eu sei muito bem o que é isso, velho. Meu Deus, Eu cara. quero um também, obrigado, Luffy. Eu vou te mostrar o que é isso. Ó, se liga aqui. Beleza. Cara, isso daqui é uma coisinha que, bom, o Luffy, ele é meio maluco, né, velho? Mas ele é nosso amigo. Então, ó, se liga. Calma. Se eu conseguir fazer isso daqui, mano, pode me chamar de Crazy Picasso. Agora aqui assim. Crazy da 20. Agora aqui assim. Calma. Se liga. Mano, isso aqui tá parecendo o símbolo do Discord, mas, bom, vamos ver se ele vai entender que é uma maçã. Se liga. Ó, o símbolo do Discord. Mas é pra ver se ele entende que se isso daqui é uma maçã, tá ligado? Calma. Mano, se ele entender, ó, eu acho que é isso, tá ligado? Tudo que ele entender, ele vai dar pra gente. Ele deve estar querendo ver a nossa arte de desenho, mano. Se liga. Calma aí. Ó. Eu pedi uma coisa aqui Se pra liga. ele. É um Ô, controle de louco! videogame. Que é isso? 64 pão. E eu pedi uma maçã. Será que ele Uma entendeu? só, mano? Vamos Vamos ver ver, se ele entendeu. será que ele entendeu? E aí, Luffy? É pra Entendeu? hoje, Luffy? Ah, ele me deu Ô! uma maçã, ele entendeu. Aí ele vai colocar uma placa no chão e vai colocar 64 pão. É. Mano, calma aí. Calma aí, E ele antes não de aceitou, tudo. não. Ô, Luffy, você que já teve uma batalha com o Enel, mano. Ó, Deus Enel, por favor, tire a chuva, Deus Enel. Tire a chuva, deixe de dia, Enel, por favor. Será que vai acontecer alguma coisa, Puki? Não sei, talvez com. Caraca, foi você que falou com o Enel? Ô, louco! Ah, o Luffy. Mano, o Luffy é o brabo. Caramba! Calma O aí. Luffy é rápido, Tá, mano. é o Luffy que tá aqui. Puki, eu tive uma ideia. E Fala, fala. se a gente for marinheiro, o que será que ele vai fazer? Não sei, mano. Talvez ele Ó, fique bravo. faz assim então. Não sei, mano. Bom, já sei. Faz a Rie Rie. Beleza. Ah, nota 10 a 10. Porque chora, Picasso. Faz a Nota 10 Rie barra Rie. 10. Faz a Rie e eu faço a Buda, pode ser? Beleza, beleza. Ó, então, ó, a Buda, pelo que eu me lembro, é assim: 1, 2, 3. Aí vem 1, 2, 3. E aqui, 1, 2, 3. Cara, eu sou um artista, mano. Ó. Cara, sei lá, eu tô fazendo qualquer coisa aqui. Mano, eu sou muito artista. Eu tô fazendo a Buda, tá ligado? Porque, cara. Mano, isso com certeza é a Buda, velho. E da Buda é assim, ó. Aí, isso aqui com certeza é a Buda, mano. Calma. Ó, isso aqui com certeza não é a Rie Rie, mas tudo bem. Cara, tô fazendo aqui a Rito Rito, tá ligado? Bom, você poderia fazer a Pica Pica no Mi também, né, velho? É, pode ser Ah, mas também. as duas é Logia, né, mano? Então. Não, É. não ia fazer tanta diferença. Mano, eu vou fazer até os detalhezinhos assim da fruta, assim, ó. Que a fruta tem uns detalhes assim, tá ligado? E vamos ver se ele pega. Aê! Cara, eu não sei se é assim. E aí, Luffy? Isso daí é a Vai Ritorrito lá. no Mi. A fruta do. Não, não, não! Calma, calma! Não! Não, não, por Olha! favor, não, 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 calma! Você vai matar, tá, vou. Ó, você quer que eu vire pirata? E a minha, Ah. Luffy? Você não vai checar a minha ali, não? Ó, olha a minha, como ficou bonita. Mano, é RE, cara. Ei, não, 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 Luffy, não, Não, Luffy. não, é brincadeira, Ô, Luffy, é Luffy. brincadeira, é brincadeira. Brincadeira, Luffy, Luffy. Luffy, é Foi só brincadeira. pra te Não, trollar, não, não, Luffy. não, Luffy, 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 a gente vai se virar pirata. Beleza. Puk, se cria como pirata, cara. Nossa. Beleza. Tá, era. Down. Pirata. Aí, moleque. Estilo. Caraca. Pronto. Aí, ó. Ah, eu virei um leãozinho, véi. Aí, eu virei o Sunny, você gostou? Pronto. Me transformei aqui. Meu Ah, Deus. moleque. É E um agora lobo. sim. É um lobo e um leão. Beleza, então vamos fazer assim. Pelo jeito, o Luffy tá dando tudo que a gente desenha. O que você acha da gente fazer desenhos para se preparar para uma batalha?
Seria interessante, mano. Então demorou, então, Puck. Vamos fazer desenhos pra se preparar pra uma batalha. Já que é uma Bom, batalha, deixa eu ver, né, o que eu vou fazer aqui. Eu tava com o negócio na mão, só que eu esqueci, velho. Calma. Tá. Calma. Cara, eu tô Beleza. Fazendo uma coisa bem interessante aqui. Eu acho que você não vai conseguir. Bom. Será que eu não vou conseguir Beleza. Mesmo? Deixa eu ver aqui. Acho que é assim, mano. Mano, tipo, da outra vez, eu fiz uma maçã, tá ligado? Só que dessa vez, eu vou tentar fazer algo bem melhor do que uma maçã. Calma. Bom, eu tô fazendo uma coisa interessante. Terminei de fazer o meu aqui. Então, Luffy. Você não sabe o que é isso, Luffy? Beleza. Ô, louco, é haki e haki da observação. Se liga, olha aqui. Mano, eu acho que o haki você aprende, né, mano? Mas enfim, olha aqui. Ah, eu não sabia. Qual é essa, Yami? Não, eu fiz maçã e essa daqui eu acho que era pra ser uma maçã encantada, tá ligado? E 64, ó. Vamos ver se o Luffy vai entender. Cara, isso não tá aparecendo 64, hein, Luffy? Tá aparecendo mais um símbolo. Não, ó, é um 6. Tá 69. Então tá. 69. Vou fazer uma igual aqui, então. Não, mas o seu haki ficou muito zoado, mano. Não, sei lá. O do armamento ficou legal, mano, mas... O quê? Ih, rapaz. Valeu, Luffy. Bom, eu tô fazendo algo aqui também. Tá fazendo algo aí? E assim, Puck, vamos fazer frutas para mestre, já que a gente não sabe como funciona o haki aqui nesse mod? É, seria interessante, mano. Eu quero fazer também. Você vai fazer uma para mestre? Eu vou. Ó, Luffy, se você for meu parceiro, você vai emprestar um pouco do seu poder pra mim, tá ligado? Mas se você não for meu parceiro, você não empresta, beleza? Isso aqui, Luffy, eu mereço também umas maçãs encantadas, né, Mano, Luffy? Isso daí tá parecendo um esgoto, velho. Mano, e aí, Luffy? Um ralo. Não, Luffy, é maçã encantada, Luffy. Poxa. Isso tá parecendo um esgoto. Ah, ah, valeu, Luffy. Eu pedi só uma porque eu sou humilde, defende você. Ah, beleza. E aí, Deus Enel, não quer trabalhar pra gente não, mano? Eu tenho medo da chuva. Deus, Enel, tire a chuva. Oh, agora foi rápido, hein, Luffy? 1, 2, 3, não foi o Luffy, foi o Deus, Enel. 1, 2, 3. Sim, mas o Luffy 4. Pediu pra ele. É, agora você me ganhou no argumento. Beleza. Cara, eu vou tentar fazer algo que, se der certo, você tá muito lascado. Cara, eu quero pedir uma coisa aqui pra ele também, rapidão. Se der certo, você tá muito lascado. Calma aí. A Light, ela é o quê? Ela é... Ela não é Logia, né? A Light? É. Não. Não, a Light é Logia, a Light é Logia. E a Light é de marinheiro, vai. Isso aqui, vai, vai, marinheiro. Não. Vai, marinheiro. Ô, Luffy, você pode me dar isso aqui, por favor, ó? É uma... uma cenoura dourada, eu tentei fazer. Mas por que você tá fazendo uma cenoura dourada, mano? Sei lá, porque eu tô com fome. Aí você fez uma cenoura dourada. Sim. Ah, entendi, então. Cara, eu tô tentando Mas fazer... Mas eu pedi uma, eu sou burro! Não! 64 aqui, ó. Calma. Pronto, eu refiz, né, Luffy? Eu podia receber 64 agora, né? E aí, Luffyzão? Vai deixar o cara te enganar assim, mano? Logo não, Luffy, não, Luffy. O cara que vai ser o rei dos piratas, velho. É que eu sou burro mesmo, Luffy. Você é mais inteligente. E aí, pode Luffy? Me dar aí. O cara que vai ser o rei dos piratas sendo enganado assim, mano? Ah, ele deu! O Luffy é muito bonzinho. Mano. E aí, Luffy? Você vai ser o rei dos piratas, mano? Não, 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 não. Tá bom, Luffy, Beleza. Tá bom. Tá bom, desculpa. Nossa, calma. Aí. Aqui é... Não! Tá. Aqui é a cor. Tá, deixa eu ver uma coisa aqui. Calma, eu tinha encontrado a cor aqui certinha, só que... Eu sou burro. Não, calma. Quer saber? Cara, e se eu fazer uma coisa aqui? Mano, o meu mouse tá clicando sozinho nos bagulho. Oxi. É, eu não queria fazer isso. Tá. Ah! Quer saber? Vai... Luffy, você vai entender, Luffy. Porque você vai entender muito. Você vai entender aqui também, Luffy. É, não, o Luffy vai entender, ele é inteligente, né? Eu tô fazendo uma coisa muito legal, Luffy. Tá. E aí, mano? Você vai gostar. O meu mouse não tá parando. Para! Ixi. Ó, meu mouse... Eu tô triste com uma notícia dessa, Chris. Aí, parou. Parou na cor que eu queria. Tá. Mano, eu acho que ele vai entender. E aí, Luffy, você sabe que sua fruta é a Gomu Gomu no Mi, né? Mas, bom, você sabe que tem um carinha aqui que é um usuário perfeito da Gomu Gomu no Mi, não? O
Luffy, eu fiz primeiro, Luffy, olha aqui. Você fez a Gomu? Fiz a Gomu. Cara, você é, mano, você é muito copião, mano. Eu fiz mais rápido. Você é muito... Bom, você a gente é pode muito... fazer uma troquinha depois, se você quiser. Não, você é muito copião, velho. Beleza. Obrigado, Luffy. Ele te deu a Gomu? Me deu. Tá bom, você pode... Você pode ficar com a Gomu, né? Eu posso fazer uma zoa mística? Não, então? Ele me deu a Roro Roro. Ele te deu a Roro? Roro. Mano, vamos ver. Tá trolando, hein, Luffy? Ele me deu a Gomu. Ele te deu a Gomu? Gomu, Gomu. Ah, a Gomu daqui é diferente, mano. Ele me fez a Gomu, ó. Ó, se liga. Agora eu sou usuário de fruta. Tá bom, justo. Habilidades. Ó, Gomu Gomu no piston. Calma. Cara, vai ser a primeira vez que eu vou usar a Gomu. Tá. Oh, Gear Second. Comi. Gear Third. Calma. Eu não tenho nenhum poder até agora. É só você apertar R e depois você apertar Alt. Ah, tá. Se liga. Ah, tem que tirar aqui. Habilites. Eita, pô. Calma. Calma, eu não sei ativar. Beleza. Eu não sei ativar. Eu devo estar com a... Mano. Vê se eu tô forte, Puki. Deixa eu ver. Não. Toma. Nada forte. Não? Cara, eu não sei usar aqui, mano, mas eu queria aprender a usar. Ah, como é? Eu pedi um haki pra... Pra quem, mano? Beleza? Pro Luffy, vamos mano. Vamos lutar já? Bora, eu tô pronto. Calma. Eita, rapaz. Ó, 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 ó. Que isso aqui? Oh. Toma, toma. Oh. Nossa. Toma. Ah, oh. Tá. Toma. Você voa, mano. Como tá preso? Não voa, tô rápido. Esse daqui é Gear Second. Vamos lutar então? Tô louco. Bora, bora. Você tá com essa fruta aí? Vai. Tô. Um, dois, três. Valendo. Você soube usar os seus poderes, né? Soube. Beleza? Nossa, eu tô muito rápido. Toma, não. Nossa! Que isso? Nossa! Calma, eu caí na água. Não, eu caí na água. Ah, boa. Véi. Então, eu acho que é aqui que a gente sim, vai embora. Eu acho que aqui é a hora da gente ir embora, né? É, eu acho que é, mano, porque essa derrota aí foi bem feia. E bom, eu tô na água. Desculpe, gente. Tô vendo você aqui, ó. Eu não ó. Sei nadar. Muito obrigado. Não! Vai, vai. Vou te... Agora eu tenho minha vingança. Cara, isso não é justo. Isso não é nada justo.